Do técnico Netinho no esquema 3-5-2. Veja aí, Thiago Rodrigues é o goleiro número 1. Anderson Rosa centralizado. Cris pelo lado direito. Ricardo L pela esquerda. Os três zagueiros. James bem aberto pela direita. Duda mais centralizado. E Fábio Alves. Rafael Chorão e Bismarck. A meiuca aí do Rio Branco. Que tem na frente Jonathan Fumaça e Salatiel Júnior. Esse primeiro colocou na frente, o passe para o Marcos Guilherme, acerta do gol. Thiago Rodrigues para ficar com ela. Pede mudando, né? Botando com os caras que o Tosanco vai atacar por esse lado direito, principalmente com o Fumaça aqui. É um jogador de velocidade. Mais o Hansen ali na direção do Fumaça. Tenta ir para as canetas, Dominique tenta escapulir, a falta marcada para cima do Dominique. Mas está o Victor Leão da Estradinha, o Rio Grande. Esquerdo, volante. Léo Pereira de cabeça, a bola vai saindo aqui. Tá o Branco tentando sair do lado direito. Duda se aproxima. Marcos Guilherme. E aí o Bismarck para fazer a cobrança. Cris se movimenta, Bismarck no segundo pau. Olha aí o lance do gol. Mosquito tenta fazer alguma coisa ali, tá bem marcado. Lance com o Luca. E o Branco, do Netinho. Vence o jogo. Esse aí pelo gol, ó. Ricardo Hélio. 1 a 0 do Branco. É, não é só vencer, não é só estar vencendo por 1 a 0, né? Aí o Ricardo Hélio mata no peito, põe no chão. O Mosquito chega pra dividir. Subiu o Duda. Vou buscar o Dominique. Dominique tenta fazer o giro. Briga ali o Ricardo L. Chega o Chorão, chega também o Duda. Tentou sair ali o Ricardo L. Ali. Na frente, Dominique chegou. Mosquito também. Os dois ali na bola. O tenta fazer o toque na frente. Chega o Ricardo L para tirar de qualquer. Crislan voltando ao time. Sensações do ano passado no Sub-21 atacante.
Santa já está ali, o Santa também. Veja aí o Ricardo L. E a volta marcada, né? O rosto ali do L, que vai sentindo o rosto. Com o Crisdan, está recebendo aí. Chega para lá do Leandro Júnior Hermes. Ih, rapaz. Crisdan chega de braços ali para cima do Ricardo L. Se chegar um pouquinho mais dentro da área e finalizar,